Mas nós, creia-me, preste atenção no que eu vou dizer. Nós, preste atenção, queremos fazer o que Deus disser. Se Deus disser que tem que se levantar uma igreja em Bogotá, nós estamos submetidos e faremos. Se o Senhor disser, nós faremos. Naturalmente, temos que ter essa confirmação porque nós andamos em obras preparadas de antemão, não podemos fazer obras novas. Se o Senhor não edifica a casa, então tem que ser. Se Deus der a ordem, agora, se ele der a ordem, o que virá para Bogotá é. No nosso ministério, nós não conhecemos ninguém segunda carne. Amamos as pessoas, venham de onde vierem, passem o que tenham passado. Diga uma coisa: as igrejas do Senhor em Bogotá poderiam receber como membro oficial uma mulher com cinco maridos e o que tem não é seu marido? Jesus encontrou uma mulher que tinha cinco maridos e aquele que tinha não era seu marido. E ele disse: Venha! E ela se foi gozosa. Encontrei! Nas igrejas de hoje, uma mulher assim não cabe. Mas na graça, cabe. Cabem todos. E todos somos amados da mesma forma. Eu não me atrevo a menosprezar uma ovelha. Nós não saudamos assim as pessoas. Como tá? Não, não. Nós nos detemos. Abençoado. Amigo, amigo. De cara a cara. É porque Deus nos amou tanto e o amor de Cristo foi derramado. Porque isso é tremendo. Pessoa ama de verdade. Esse é o verdadeiro amor derramado em vossos corações. Bom, todos já têm essa folha? Amigo. Todos. Olha, eu estou aqui pedindo ao senhor que manifeste as palavras predestinadas para esta ocasião porque eu quisera falar lhes como Paulo que até às três da manhã né ele esteve falando e parece que eutico caiu e, e no, no segundo do segundo andar Você lembra disso não mas ele o ressuscitou não deixou morrer algum de vocês estão aí perto da, da janela mas vamos cuidar disso bom aqui é onde diz a última reforma novembro Dia 13 de 1993, o tema de hoje é a última reforma à igreja cristã por todo o mundo. Você está sendo participante, essa reunião é uma reunião histórica, isso vai ser registrado nas, nos dados históricos do que aconteceu dia 13 de novembro As pessoas dizem que 13 de novembro é dia de má sorte E esse é o melhor dia que o Senhor fez para a Colômbia Todos os dias são do Senhor Não há dias de má sorte Esse é o dia que o Senhor fez Vamos ao ponto A Teologia cristã de hoje não sabe por quem Cristo morreu Ouça, olhe para mim agora Os cristãos de hoje, por todas as partes, não somente em Bogotá de todas as denominações, quase todos, não podemos dizer todos, mas quase todos, são noventa e tantos, bem alto, por cento. Não sabem por quem Cristo morreu. Eles pensam que Cristo morreu por todo o mundo. e ah. já começamos a coisa estranha. Pastor, e você vai dizer o contrário? Não. A Bíblia vai te dizer em preto e branco: uma, duas, três, quatro, até que você saia da tua lógica. Vamos a Mateus. Capítulo 20, verso 28. Bem rápido, todos com Bíblia, manejando essa espada. Manejá-la rapidinho, porque o tempo é ouro. Mateus, capítulo 20, verso 28. Não quero que ninguém se vá lá na Bolívia. Se levantaram como oitenta pastores, já havia. Então um deles se levantou e disse: Eu quero anunciar a todos os colegas que vocês estão frente a um falso profeta. Eu vou embora daqui e os deixo. E aquele que quiser, siga-me. Olha. E outro pastor se levantou e disse: E você vai nos deixar sozinho diante desse homem? Fica aqui. Ajuda-nos. Então eu me humilhei e disse: Irmão, pastor. Se eu tive que vir de Miami a Bolívia para ser corrigido, eu não quero ser um falso profeta. Se eu estou equivocado, ajuda-me nesse dia. Olha, o homem como que disse, olha, esse, esse cara é manso, mas porque a graça torna tudo manso. Então ele ficou e ouviu tudo aquilo. E então começou. Bom, está aí! Eu não sabia que o estava aí, mas está aí. Vamos ao verso 28. Verso 28. Iluminando os olhos do vosso entendimento, Paulo orou para que os cristãos de Éfeso fossem iluminados no entendimento. Essa era a oração. Como filho do homem, não veio para ser servido, senão para servir e para dar sua vida em resgate por todos. Por muitos. Vamos a outro verso. É... Mateus. Hein? Por, por muitos significa por todos, vamos ver se é verdade e corrigimos. Sim, Mateus, aí mesmo já já vamos buscar em hebraico, aramaico e tudo isso aí que está escrito, capítulo 26, verso 28. Vamos seguir, verso 28. 26, verso 28 diz assim: Porque este é meu sangue do novo pacto. Que por todos é derramado. Por muitos? Mas é por muitos. Veja, não diz todos. Vamos continuar. Hebreus, capítulo 9, verso 28. Hebreus, capítulo 9, rapidinho, pulem aí para Hebreus e depois pensamos com lógica. Agora não vamos à lógica, vamos ao que diz a palavra. Hebreus, segure aí sua mente e veja o que diz a palavra e depois você tem permissão para entrar em lógica e definir o pensamento. Hebreus capítulo 9, verso 28. Assim também, todos aí estamos, assim também, Cristo foi oferecido uma só vez para levar os pecados de quantos. E aparecerá por segunda vez sem relação com o pecado, para salvar aos que o esperam. Hebreus, capítulo 1. Volte aí. Volte aí a alguns capítulos. Capítulo 2, verso 10. Todos aí? Porque convinha aquele por cuja causa são todas as coisas, e por quem todas as coisas subsistem, que... Tendo que levar muitos filhos à glória, aperfeiçoar-se por aflições ao autor da salvação deles. Preste atenção, eu não quero falar muito, eu quero que a palavra fale muito. Escute isso, eu vou te dizer um segredo. A palavra não retorna vazia. Amém, amém. Em outras palavras, você vai estudar isso aqui e a palavra de repente vai fazer uma obra como, como quando alguém é, é são e te ilumina e, pastor, isso de muitos eu não sabia. Quantos já viu? visto isso aqui antes muitos quantos não haviam visto a palavra muitos sim a palavra muitos e agora vamos chegar a outros versos que implicam que não são todos os homens Cristo não derramou sangue por todos se ele derramasse sangue por todos salvaria todos mas para que não é, entremos em lógica vamos seguir lendo né e ver quem Cristo amor e a tua lógica pode te dizer como é que um Deus de tanto amor vai fazer algo assim? Mas vocês verão o amor de Deus manifestado em tudo o que vamos ver na Escritura. Vamos a Romanos capítulo 5, é versículo 15. Está escrito aí para que você leve e contenda com o Senhor em tua casa e não comigo. Lá você estuda e vê tudo isso e chega às tuas conclusões depois. 5.15. Mas o dom não foi como a transgressão, porque se pela transgressão daquele morreram os muitos, abundaram muito mais para os muitos, a graça e o dom de Deus. Pela graça de um homem, Jesus Cristo. Presta atenção. Quando Adão, quando Adão pecou, ele não constituiu a todos os homens pecadores. Ele constituiu a muitos homens pecadores. Por isso aqui, é como Adão constituiu a muitos, viu aqui que aqui diz que o pecado de um colocou os muitos em pecado. Então Cristo por isso que veio derramar sangue por muitos, porque o que Adão danificou foram os muitos. Pois Cristo tinha que consertar os muitos que Adão danificou. Está me entendendo? Mas, pastor, e por que abandonou e, e, e deixou todos os homens pecadores? Ou fez com que eles todos se tornassem pecadores? Porque Eva teve dois filhos. Um se chamou Abel e outro se chamou Caim. Então, preste atenção. Recebo que, que teus ouvidos se abrem. Deus, olha, Deus desde os céus, quando viu esses dois filhos, disse, olha, eu... Deus do céu, eu vou fazer separação entre esses dois muchachos, entre essas duas sementes. Desde o céu, ver uma Olha, eu vou colocar separação entre a semente da serpente e a tua semente. E o que aconteceu, pastor? Porque o ventre de Eva teve dois filhos, e um era a linha de Deus, e outro era uma desobediente que não sei se terei tempo de explicar-te hoje, porque uma serpente não pode ter uma semente? O que acontece é que houve uma desobediência no Éden. E se comparou com a serpente, mas aí, por dizer assim, a Bíblia não diz isso, mas por assim dizer, eu digo, o ventre de Eva se partiu em dois. Eu digo o que eu digo, mas Deus disse porque haviam duas sementes aí. Caim representa. Caim é filho do diabo. Então, preste atenção: que o diabo quis ficar com todo o projeto porque se rebelou contra Deus e foi lançado fora. Então, o que acontece? Como Caim vem de seu pai, o diabo, Caim, quando viu Abel, disse: Hum, essa é a semente de Deus na terra, tem que liquidá-lo. E em seguida o matou. E quando Deus se apresentou a Caim, ele disse: Olha, tem que ser filho do diabo, porque tem que ser bem mau para dizer isso. E, e acaso eu sou o guarda do meu irmão? Ah, e depois disse: Não me mate, conceda-me vida, que essa semente tem que seguir. Jesus Cristo deu testemunho dela quando um dia Pedro estava lá atribulado, porque Pedro em seguida disse: Olha, explica-me isso, estamos aqui confundidos. Peraí, Pedro, não... Olha, é por parábolas que eu vou falar, porque Jesus Cristo não podia explicar ninguém, porque estava cumprindo a lei. Ele não podia falar de graça, porque se falasse, ele dignificava o pacto e pecava contra o pacto. E o que ele fazia, então, era falar por parábolas e diz... Olha, Pedrito, havia um homem em um sítio, e então, pois, é, plantou boa semente. Esse é Deus. Semeou semente boa. então... Quando se deitou, veio o maligno. Olha, em vez de dizer outro nome, né, ele não aguentou. Jesus Cristo disse, é, escapou aí e disse, veio o maligno e semeou semente má. É joio, né? o trigo e o joio. Então Pedro disse, ah, então tem que tirar isso aí. Não, não, tu não pode fazer isso. E como vamos permitir que as duas sementes estejam juntas? Deixa assim que os anjos do meu pai separarão as ovelhas dos lobos, lá no final. Pastor, então, há lobos e ovelhas? Sim, a Bíblia diz. Agora, preste atenção. Olha, registra. Olha, ele não virá é, é, mudar lobos para ovelhas ou transformar lobos em ovelhas? Não. Ele não viola essas coisas. O que é lobo, é lobo. O que é ovelha, é ovelha. Preste atenção, preste atenção, porque o sistema não entende essas coisas. As escolas de interpretação que escutam dizem que eles eram lobos e ao receber a Cristo se converteram em ovelhas. Isso é falso. Ele diz, Eu venho buscar minhas ovelhas que andam desviadas. Somente minhas ovelhas, eu venho buscá-las. Eu venho buscá-las porque minhas ovelhas ouvem minha voz. Tu sempre foste ovelha. Sempre fosse ovelha. Sempre fosse ovelha. Por isso é que você tá aqui. Olha, atenção. Falou por parábolas? A parábola das dracmas perdidas? A moeda, lembra? Diga uma coisa. Poderá uma moeda que caiu aí num, num cantinho, a, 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 mo, a moeda, é, né, ganhar vida e dizer assim? Tô aqui. As moedas não podem falar, a verdade? Mas o que acontece é que se a moeda é minha e eu perdi, quem é que tem que encontrá-la? Por que, que eu posso encontrá-la e levá-la comigo? Porque é minha? Portanto, preste atenção, tu és da sementes de Abel. E não sabia de fato? Tu és escolhido. Olha! Vamos ver como fazemos isso? Quando um homem e uma mulher têm relações sexuais, eles procriam filhos, verdade? Agora preste atenção. Nós, como seres humanos, temos habilidade de criar cabelo, carne, sangue, tecidos, ossos, nervos, mas nós não temos habilidade de criar espíritos. Então, olha, você não foi criado para isso. A Bíblia diz que Deus é o pai de quem? Então, o que que você é? Um espírito que vive aonde? Num corpo. Então a pergunta é, pastor, ok, eu venho da família de Jesus, minha mamãe e meu papai se conheceram e tiveram a mim. Mas e meu espírito? De arriba. É? Pastor, e quando Deus criou meu espírito? Imagina que eu me ponho a falar assim com Deus, Senhor. É. E como tu fizeste ou puseste aí o Espírito? Quando mamãe e papai se procriaram, então Deus vai me responder, José Luiz. Eu não estou criando espírito em 1946, quando você nascia. Eu criei os espíritos antes da fundação do mundo. Olha isso. Então, meu espírito estava com Deus desde antes. Vamos ver, João 6,44, ver se estamos falando verdade. Deixa que essa cera que tampa teu ouvido amoleça, não lute contra isso. Isso não vai te servir para nada depois. Fica aí tranquilo. <laughs> Olha, quando alguém está com alguma coisa, né deve ficar tranquilinho. Deixa que te operem. Porque não há dúvida que você tenha que nós não possamos responder a você com a palavra. Não importa a pergunta que seja, nós vamos te responder. Biblicamente. Não converso com um montão de versos. João 6, 44. Ninguém pode vir a mim. Se o Pai que me enviou não trouxer, e eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas, agarra isso aí. E serão todos ensinados por Deus. Assim que todo aquele que ouviu o Pai e aprendeu dele, vem a mim. E quando você ouviu o Pai? Quando o teu espírito já diz quando as estrelas, os filhos de Deus se regozijavam antes de fundar a terra. Olha como Deus te ama se você soubesse o amor. Imagina, agora o pastor de pastores te diga: "Minhas ovelhas, meu Pai foi quem me deu é maior que todos e ninguém poderá arrebatá-las de minhas mãos." Diga comigo: Eu sou um espírito. Que vivo num vaso de barro. A ah, isso, Deus chama de tesouro. Temos esse tesouro em vaso de barro, para que a excelência seja do poder de Deus. Preste atenção. Então, o que acontece? Houve uma desobediência, Satanás, com o seu projeto, disse... Eu quero roubar a patente. Tem que buscar a forma de que Eva coma. Eu tenho que penetrar ao ventre de Eva. Eu tenho que trazer, eu tenho que me pegar aí, minha semente tem que seguir por aí. Não vai dar tempo de falar aí sobre as duas sementes? Nós, nós temos muitos estudos sobre isso, mas é claro, sem dúvida? Muitíssimos. Muitíssimos. Que tu entendas que há duas sementes. Agora preste atenção: quando Cristo veio morrer por muitos, quais foram os muitos pelos quais ele veio morrer? Preste atenção. Sabe por que Cristo não pôde derramar sangue por todos? Porque os filhos do diabo estão nessa terra. Ai, pastor, mas como é que você diz isso? Tem filhos do diabo aqui então? Você sabe o que Paulo disse? Olha, Paulo disse: Irmãos, oremos por causa de homens maus e perversos, porque a fé não é de todos. Tem gente que entra na igreja. Sabe como é que a semente de Caim sobrevive na Igreja? Com mandamentos, não vista isso, não vale. Ele ele somente imita, sabe ele imita. O filho do diabo só pode imitar, sabe? O filho do diabo não pode comer isso que nós estamos falando. Eles não comem a palavra porque isso identifica eles. Essa é a forma de identificar o lobo e a ovelha. Amém. Somente quem come essa palavra são as ovelhas. Amém. Que se gozam no Senhor. E sabia, olha, eu tenho conhecido pastores que já me disseram, olha, pastor, eu suspeitava que isso era assim. Mas não me atrevia a dizer isso, né? não me atrevia. Mas agora que você disse, você pôs em forma verbal. Mas em meu espírito, eu não sabia colocar isso em palavras. Pastor, então há duas sementes nessa terra. Olha, o ladrão na cruz, lembra? O ladrão na cruz é um grito à humanidade que haviam dois ladrões. E são dois ladrões, né? Haviam dois ladrões. E por quê? Um teve que dizer ao outro, você não teme ao próprio Deus? Onde será que esse ladrão fez estudo bíblico? <laughs> que não sabia que ele era Deus? E o ladrão soube por revelação. Aquilo é um grito à humanidade. Há duas sementes. E aqui eu morri pela minha. Presta atenção que eu vou te dizer. Olha... Aqui sim você tem que segurar bem as calças e as saias. Olha, quando Cristo morreu, diz que houve um gozo posto diante dele. Você sabe qual foi o gozo posto? Ele viu o livro da vida e quando ele viu isso tudo, ele disse: Ah, anda, eu vou morrer por isso. o é teu nome aí, olha, diz aí, com o gozo posto, ele diz que sofreu morte e morte de cruz. Agora, segura-te agora. Escuta isso, ali ele consumou a obra, ou seja, ele roubou o, tudo que Adão tinha feito contra os muitos, todos foram salvos ali, mas eu não sabia. Na consumação dos tempos dos tempos, um dia os olhos do entendimento foram iluminados pelo Espírito Santo. Mas eu não fui salvo. É... Em 66, eu fui salvo há dois mil anos atrás, lá na cruz. Sabe que a pessoa em sua ignorância diz, não, não, quando eu aceitei ao Senhor em 1900 e tal, rapaz, essa forma de falar, esse não é o idioma, quando eu aceitei ao Senhor, sabe o que Cristo diz? Vocês não me escolheram, eu vos escolhi.